Os torneios de robótica pelo mundo ganharam espaço importante para a inovação, agregando ciência, tecnologia e educação. No Brasil, alunos do Instituto Canção Nova são estimulados a participar. Pois é, Reinaldo, e este tipo de competição cresceu e prepara crianças, jovens e adultos para atuação no setor. Olhos atentos, torcida na expectativa, equipe preparada, professor ansioso. Acontece no Instituto Canção Nova o torneio Brasil de Robótica, que tem como objetivo preparar crianças, jovens e adultos para atuarem nas áreas científica e tecnológica. O Torneio Brasil de Robótica, ele tem uma temporada, ele funciona por temporadas. No início de cada ano letivo, o torneio ele divulga um tema central, dividido por modalidades, e essas modalidades divididas por faixa etária. Então, para cada faixa etária, é um tema central. A diretoria do Instituto Canção Nova fala da importância de acolher o evento, que beneficia o aluno no desenvolvimento intelectual e cognitivo. Para nós é um passo muito bonito que a gente dá dentro do sonho do Padre Jonas de fazer a educação do homem novo. Então é a primeira vez que o Instituto é sede de um torneio desse tipo e ao mesmo tempo entra com equipes para competir no torneio. Então para nós é uma grande honra ser a sede e é um grande passo de aprendizado ver os nossos alunos desenvolvendo trabalhos de robótica, de pesquisa, de trabalho científico nessa idade, né, com tanta competência. O professor Felipe competiu com duas equipes. A robótica aqui no Instituto já está há 3 anos. Tá? Nós temos uma parceria com a Tesla Robótica, que é uma empresa de São José dos Campos. E no decorrer dos anos, nós fomos adquirindo experiência para a competição. Por isso, nós esperamos 2 anos e no 3º ano competimos. E nesse ano, nós temos 2 times, do nível 1 e nível 2. Para cada criança, adolescente e jovem, uma expectativa, chegar ao Nacional. O Instituto Canção Nova me chamou no início do ano e eu já entrei pensando em classificar para o Nacional e levar a nossa escola mais à frente. O sentimento é único. Estamos felizes pela oportunidade e bem felizes. O torneio terminou em ritmo de festa. 2 equipes do Instituto Canção Nova foram classificadas para a disputa nacional.